Bom dia, gente. Olha só a situação. Essas roupas estão aqui desde sábado. Domingo de noite choveu de madrugada. Eu não vi que tinha chovido na madrugada. E molhou as roupas. Molhou tudo. Aí ontem choveu novamente, que foi segunda-feira. E hoje o tempo tá assim, ó. Olha como é que tá a situação do tempo, gente.